Merci, Essénor Gouto. Obrigado, Gouto. Un garçon superbe, another person very nice, beautiful man, pessoa molto simpatico, el señor Vandemar. Él trabaja con Vandemar todo el día, paseo de barco, picnic, mucho trabajo, caro amigos. Un otro playboy, sí, playboy de Taparica, el señor Ricardo Tarzan. Y el Flores con Flores. Y una Flores. Estamos no jardim à noite. Não sei se a filmagem vai ficar boa. O Marcelo chegou hoje à tarde. Vai ver filmar. Vamos lá, todos! Todo mundo batendo as mãos, não é? Não tem cariocas aqui, bom, tá bom. Duas pessoas de Rio de Janeiro, vamos lá. Agora due elettricista, due elettricista, adesso mi avete preparato. Due elettricista. Due elettricista, due. Dos. Dos. Dos.
passar con un japonese e un americano. Sì? Un japonese e, no, e un americano. Vamo là. Por favor, todos, você vá cá, por favor, vá. Todos, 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 todos. Ça va marcher cette fois-ci.